Bom dia, crianças! Bom dia, família! Eu sou a Prorita Andrade, professora do Mini Grupo 2 do Sei Ciranda Cirandinha. Crianças, família, como vocês estão? Espero que todos estejam bem. Enquanto nós não podemos estar juntos, a Pro vai estar aqui trazendo várias novidades para vocês: músicas, histórias, enfim, bastante novidade, bastante diversidade para vocês. Hoje a Prorita vai falar um pouquinho sobre os animais, sobre o meio ambiente, sobre umas casinhas, enfim, sobre várias coisas. A primeira música que a Prorita vai colocar para vocês, eu não sei se vocês conhecem, mas eu espero que vocês gostem, tá bom? É uma música bem legal e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vamos ouvir essa música? É uma música com um ritmo que vocês gostam, crianças, que é bem alegre. Bora ouvir? Vamos lá, só um momento, crianças. Funk dos animais. Au, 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 os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. Essa daqui foi o funk dos animais, tá bom? Au, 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 tem vários animais no meu quintal. Eu espero que vocês tenham gostado. A próxima música, a próxima música que nós vamos ouvir era Uma Casa Bem Fechada. Bem feita.
fechada, era uma casa bem fechada. Abre a janelinha, deixa o sol entrar. Abre a janelinha, deixa o sol entrar. Perto da casa tem uma árvore. Perto da casa tem uma árvore. E os passarinhos pousam nela sim. E os passarinhos pousam nela sim. Foi a nossa música, tá? Que você já conhece da nossa casa. Espero que vocês tenham gostado. E a outra música que a Prorita vai colocar para você é Estação das Cores. Vamos cantar e ouvir. Vamos lá, só mais um momento. Olha o sol, tá chegando pra dizer que as flores vão renascer. Pois é, primavera. Ei, olha o sol, tá chegando pra dizer. Pois é, primavera. Sinto perfume no ar, as borboletas a rodopiar. De flor em flor, beija-flor, dos passarinhos a cantar, brindando a primavera. As amenas.
essa foi a música Estação das Cores, né? A primavera, a estação do amor, a estação do verde, a estação de tantas flores, de lindos, dos pássaros, das abelhas, de vários bichinhos, de várias coisas interessantes, a estação da primavera. Crianças, a Prorita vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula, tá? Até amanhã, um beijo da Pro, crianças!